bate na árvore, cai lá. Aí eu seguro no colo. Contra as coisas da natureza, eu seguro no colo. Não, já caiu na árvore. Aonde? Lá em Salto Corumbá. Porra, seguro no colo. Se fosse no período de Brasília, cobria. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. Não, até ele não. Vai, quando eu puxo uma chave ali, Mike. Não, aqui não dá não, tinha que correr. Caralho, ele ficou criado. Quê? Ei! Chablau! Vai! 1, 2, 3, 4, Chablau! Então rime, continue. Se eu morrer, eu vou pro céu! Aqui tá bom. O William é um viadão! Quer ver o pedalar aqui, ó? Pedala aqui! Fuma, fuma! Fuma! Fala em fuma! O cheiro da erva. O cara vem aqui e fica doido não. Fuma, fuma, fuma! Folha de bananeira! Folha boa! Só de brincadeira! E aí, sobe ou desce? Tem o caminho de boa e tem o caminho vida louca. Vamos, vida louca. É o caminho vida louca, ué. Vida louca é o que sobe, é? Rapaz, na verdade, eu fui por aquele lado. Não é bom que dá pra ver lá embaixo. Aqui vai ser na cachoeira. Aí só pelos dois, não tem problema não. Ah, velho, nós temos que ir pro outro lado lá, velho. É, porque vai lá pra cima. Aqui, ó. Chupar um cu e pá. Não sei o que lá e transar mesmo. Comer vaginas e tudo mais. Tabaco bem massa pra gente fuder até o tal. Caraca, que bosta, velho. Porra, maluco. Subir na parede. Ah, porra. Sexo anal! Já morri. Porra! Porra! Pega aí! Não deixa eu passar. Deixa ela passar. Não olha, nem mexe. Tô de olho, não. Operação do Salto Corumbá. Caralho, que operação tá operando mesmo. Operação tá operante. Operação perdidos, nossa porra. Operação câncer morro. Tá porra! Nessas pernas. Caraca, maluco. Fui conversando aqui, ó. Aqui é rápido. Vocês já, esperem, vamos dar um... Então, gente, vamos acampar aqui. Passar a noite aqui. Amanhã a gente continua. Hoje a gente continua. Porra, que vida louca. Desgraça de morra é essa? É louco! Tô desmaiando já. Eu sou fumante. Vou pegar e meter o boca nessas pedras. Chega que é grito, velho. Vai passar? Dá pra subir. Valeu. Lá, velho. Ó. Se alguém passar isso. Vou pegar isso aí, velho. Agora mostra o espalho subir. Eita porra! Agora mostra o espalho. Caralho! Então bora. Ó a subidazinha agora. Daí, Jota! Vou subir lá, aí como é que passa? Vai lá. Ai, foto pra capa do álbum, negritude. Sai da mão do Jota aí, me passa. Ei!
Olha os cotocos subindo. Cadê a foto? Tira aí. Sobe. Tira assim, velho. Aqui tá gravando, ó. Ué, tira, para. Não, eu quero filmar até o final, cara. Depois salva as fotos, pausa o vídeo. Aí tu vai filmar isso pra quem mesmo? Pra ter, não posso, é proibido agora essa porra. Tira a foto aqui, ó. Sobe e tira. Tem 50 celulares, você pode tirar no meu. Que dá pra ver, ó, que é descido. Olha o vídeo pra comprovar que a gente desceu. Subiu no caso. Bora, Aí, filho! Amanhã, tô Não, cansado. segui a subida do cotoco aqui. Amanhã tem uma energia aqui pra subir essa porra. Vai segurando nas pedras, pô. Vamos vocês, velho. O cabelinho, arrumar o cabelinho até se a princesa subir. Não sei que negro é esse que não consegue subir o morro. Sou fumante. Agora eu sou fumante. Por onde? Ali deve ser louco, olha aí. Ali que deve ser louco. É pra lá mesmo. Sabe o que aqui é? Vai na frente aqui, tá? Bora. Quer? Plantão. Comi o seu cu. É, pô, eu vi isso aqui. Essa é o caminho mais foda. Bora, seu espanhol. Mais enviado. Agora os dois mais morgados, né?